O que você planta, você vai colher, não tem jeito. É a lei do retorno, não tem jeito. Aquilo que a gente planta, a gente vai colher. Agora plantou justiça, vai colher justiça. Plantou verdade, vai colher verdade. Plantou amor, vai colher amor. Plantou perdão, vai colher perdão. Oh glória, você vai colher para a glória de Deus. E Deus está mandando eu dizer, eu vou falar, Jesus. Deus está mandando eu dizer para você: planta, porque é na medida da tua semeadura que eu prepararei a tua colheita.